Paz e bem, amados irmãos e irmãs, sejam bem-vindos. Hoje já terceiro dia da nossa novena, né, Graças irmão? a Deus, Estamos caminhando. Então, nós estamos fazendo esse itinerário e é interessante que a gente sempre gosta de transbordar o nosso carisma. Nós, da Toca de Assis, nós adoramos Jesus sacramentado no mistério, no véu do sacramento, em silêncio, né, irmão? Nem contemplação, e nós amamos e cuidamos dos pobres. Então, essa nossa missão eucarística, que nós que somos filhos da pobreza, que somos da toca, temos também essa missão de levar ao seu coração este mistério do Santíssimo Sacramento, da adoração ao Santíssimo Sacramento. Então, não está sendo diferente nessa nossa novena. Esse caminho que nós estamos fazendo, esse itinerário, é para que lá no Natal, seja no dia 25, seja durante os dias da oitava de Natal, para que você possa ter uma experiência com Jesus sacramentado. Ontem nós falamos do silêncio, né? No primeiro dia nós falamos da humildade, da pobreza. Ontem nós falamos do silêncio. Só que daí tem uma coisa interessante. Nós, homens, a gente falava ontem, quando nós nos deparamos com o mistério, nós emudecemos. A tendência do ser humano, quando ela encontra com alguma coisa que ela não conhece, é silenciar. Né? Ou podemos até dizer, nós nos espantamos, né? A gente fica surpreendido com um mistério. Só que os anjos, por mais que seja para eles também um mistério insondável, né, para o coração dos anjos, eles tinham, né, por fazerem parte do mundo espiritual, têm uma visão melhor de tudo aquilo que estava acontecendo. E qual foi o comportamento dos anjos? Eles louvaram. Sim, na noite de Natal, os anjos erguem a Deus um louvor que nós, como igreja, realizamos até hoje, né, irmão? Todas as missas dominicais ou de solenidades, nós rezamos o Glória a Deus nas alturas e o paz na terra aos homens por Ele amados. Por isso, nós convidamos você a ter um coração também angelical, uma postura angélica, quando você for adorar Jesus lá no dia do Natal, né, irmão? Isso é muito necessário, né? Essa postura angélica, não só durante o tempo do Natal, né? O tempo do Natal abre esse mistério eucarístico, já é bem no início do ano litúrgico, né? Terminamos o Advento, tempo do Natal, ou seja, a nossa caminhada espiritual na igreja é envolta do mistério eucarístico. Mas é preciso termos realmente essa espiritualidade angélica, porque os anjos são os perfeitos adoradores, aqueles que prontamente, de forma perfeita, cumprem a vontade de Deus. E por isso eles são felizes, por isso eles podem proclamar o glória a Deus nas alturas, né? Porque eles têm essa graça de já contemplar, né, Deus face a face, né, compreender ali todo o mistério. Imagina, se eles compreendendo, né, dentro da limitação também dos santos anjos, que alcançar a plenitude de Deus é algo, Deus é inacessível, né? Mas mesmo compreendendo que Deus iria se fazer carne e estar ali, eles também ficaram em contemplação, né? Eles ficaram ali pasmados e deram glória a Deus por aquilo. Os homens silenciaram, né, para querer entender que mistério é esse. Eles entendendo, deram glória a Deus, porque Deus, em sua pobreza, veio nos visitar, em sua grande misericórdia, veio ficar aqui conosco. Exatamente. E nós queremos ir fazendo uma soma de todas essas reflexões que nós estamos fazendo, com um coração humilde, com um coração silencioso, mas um coração adorante e em louvor. Porque o louvor, ele não significa exatamente palavras, né, irmão? Até porque corre a gente não ter palavras, de repente, para exaltar o nosso Deus da forma como ele merece no Natal. Se surgirem palavras, claro, né? Louve com Louve a Deus. palavras. Mas o silêncio do coração também deve ser um silêncio de louvor. Então, que nós possamos, com as orações de hoje, aquecer e preparar um pouco mais o nosso coração neste caminho que nós estamos fazendo rumo ao Natal Eucarístico de Jesus. Vamos fazer as nossas orações. Vamos. Ó Adonai, guia da casa de Israel, que aparecestes a Moisés na sarça ardente, e lhe destes vossa lei sobre o Sinai. Vinde salvar-nos com o braço poderoso. A minha alma engrandece ao Senhor, e se alegrou meu espírito em Deus, meu Salvador. Pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora gerações hão de chamar-me de bendita.
todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bênçãos, Senhor, os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei aos que gememos na antiga escravidão, sob o jugo do pecado, a graça de ser libertados pelo novo Natal do vosso Filho, que tão ansiosamente esperamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.